Rapaziada do YouTube, aqui é Anderson do grupo 9.org com mais uma videoaula para você. E é o seguinte, nessa videoaula eu quero mostrar para você como criar um site de classificados inteiramente grátis. Alguns de vocês devem estar falando, mas você já fez uma videoaula dessa. Mas caso não tenha percebido, eu deletei. Por quê? Infelizmente porque a gente estava ouvindo uma música aqui. E estava bem baixinho aí num determinado período da instalação, eu deixei instalando, mostrando, aumentei um pouquinho a música e foi reclamado direitos autorais. Então eu tirei, deletei o vídeo e demorei um pouco para fazer novamente, mas agora vamos fazer novamente. O script é esse aqui, ok? Ele tem o painel de controle dele, tudo direitinho. Você vê aqui, ó, tem um mapa tipo LX. Você procura aqui por categorias, bom, enfim, é gratuito, né? E é um script grátis, tem vários plugins interessantes. Esse script, ele chama-se OzClass, tá? Você pode, perdão, você pode procurar ele, caso você queira, já, opa, é OC, né? Caso você queira. Mas eu vou estar mostrando como instalar ele aqui, ok? Vou logar aqui na minha conta, na conta do Classificados, né? No administrador, para você ver como funciona o painel dele. Vejo que ele está com bastante anúncios já, ó, que é gerenciar anúncios. Tem os plugins que eu utilizo. Ó, tem bastante anúncio aqui, tem. Se eu colocar aqui 10, 100. Vai carregar um pouquinho. Tem mais de 100 aqui, tem 100, 200, 300, tem mais de 300 anúncios nesse nosso script. Ele é muito legal, tá? É um anúncio bacana, um anúncio legal, dá para você, por exemplo, quer gerenciar os plugins. Eu tenho vários plugins que eu utilizo aqui para vídeos do YouTube, para links externos, feeds, Sistema App, né, para SEO, né, para utilizar para otimização de sites. Tem um plugin que é esse aqui, ó. Deixa ele aparecer isso aqui, ó. Você pode entrar online, quer ver, ó. Deixa eu ver onde que eu entro nele aqui. Aqui, ó. Vai ver que já vai ficar online aqui, ó. Aqui na minha conta, devia ter posto português aqui. Ele vai logar em inglês. Não, logou em português. Português Brasil. Ó, tá mostrando a quantidade de visitantes. Ele não fica só online aqui, ó, tá vendo? Já ficou online, ó. Ok? Você tem um painel aqui para atender o pessoal que está no seu site. Esse mesmo plugin eu posso usar em vários. Esse mesmo aqui é muito bacana. Esse aqui eu posso usar em vários sites. Por exemplo, eu também tenho na minha loja. Perdão aí, pessoal. Eu também tenho na minha loja. Quer ver? Ele vai aparecer já já. Eu acho que eu pus para aparecer só nas páginas. Me perdoem, deixa eu vir aqui para a página. Não, não tá. Ah, eu desliguei ele. Ele estava muito pesado aqui para a loja. Para a loja não ficou legal porque não é um plugin próprio para a loja, né? Então eu tirei ele da loja. A gente está com um patrocinador novo, tá? A Magazine Luiza colocando aí brinquedos, ó. Tá vendo? Que legal. Tem vários patrocinadores aí. Tem o nosso blog novo que também dá para você fazer com esse script do blog. É um script de classificados, mas eu usei ele para fazer o nosso blog. E olha que bacana que ficou. E nele eu ainda não instalei também o script de. Não instalei. Gente, é tanto site que agora eu nem lembro se eu cheguei a instalar. Não, não instalei, senão já tinha aparecido. Mas esse é o nosso blog, tá vendo? Já tem aqui, ó. Só esse anúncio aqui, ó, tem 2.010 visualizações. E é um blog que nós acabamos de fazer, né? Recentemente. Então a gente vai tá utilizando algumas técnicas em alguns anúncios para ver.
Qual a diferença entre um e o outro? Por exemplo, esse tem 2010, esse já tem 108. Esse aqui já tem 68. Esse tem 98. Então a gente está vendo qual está saindo melhor, porque nós estamos criando um programa para você, na verdade, um curso de SEO que engloba aí vários nichos, né? Então, por exemplo, para blog, para sites classificados, tá vendo aqui, ó? Esse é o nosso blog, ok? Ah, o pessoal aí que quer saber como baixar do nosso blog, já que você vai baixar esse script direto no nosso blog, esse script do AskClass com os plugins, se você quiser baixar ele direto do site do AskClass, você baixa. Os plugins você vai ter que ficar procurando separadamente. Aqui eu já vou deixar tudo junto. Você vem aqui, ó, curte a nossa página, compartilha em uma das suas redes sociais, ok? Por exemplo, vou compartilhar aqui, ó. Olha lá, compartilhar, publicar. Ele abriu aqui essa página para mim. Aqui tem os sites que nós temos, né? Ó, esse desapega. Deixa eu abrir. Opa! Deixa eu abrir ele para você. É outro script também. E aí, abriu isso, você vai apertar nesse botão aqui, download. Olha o que vai acontecer. Começou a baixar, ok? Deixa eu cancelar aqui o meu, porque eu não vou baixar o que eu já tenho. Começou a baixar, então, o produto que você quer, ok? Aqui está o desapega, ó. É um script que a gente deixou para você ver como funciona, ok? Apenas para isso. E aí, ó, tá aqui, ó, online. Estamos aqui dispostos a atendê-lo e tal. Então, esse plugin aqui você usa para vários sites, ok? Então, vamos desligar esse aqui e vamos nos concentrar no nosso script do AskClass. Como que você vai fazer? Qual que é a diferença do outro script que eu tenho aqui do Desapega? Tem um outro também que é anuncios.noalvo.org, acho que é isso. No alvo, tem que colocar o N aqui, anúncios com feira, anúncios.noalvo.org, desapega, né? Então são esses três scripts que nós temos. Opa, não é esse ainda. Esse aqui, ó. Que interessante, puseram anúncio aqui. Então funciona assim, gente. Vamos lá. Esse script aqui, vou tirar o desapego então, já que esse aqui está com mais anúncios. Tá vendo? Aqui só vai entrar os anúncios premium. Esse aqui do desapega, eu pus para entrar qualquer um. Você pode selecionar isso, ok? O que que acontece aqui? Por exemplo, eu tenho aqui o meu anúncio, aqui okay? Meu site de classificados. Eu quero colocar só os anúncios prêmios aqui, eu consigo colocar e a pessoa pode pagar. Esse aqui é o mais novo do ClassPress, tá? Atual, 2016. Com esse plugin exclusivo e com pagamento via transferência bancária e PayPal funcionando, ok? Só nós temos. Esse é pago, ok? Mas você também vai pagar muito barato por esse script. Então aqui, ó, olha que legal esse negócio do carrossel. Quer só dar uma. Passou um negócio do carro. Quero dar uma olhadinha aqui. Pô, legal, cara. Quero ver mais aqui. Aí ela vai para o anúncio. Então isso é interessante, ok? Isso é bem interessante. Esse carro aqui é meu, tá, gente? Se quiser comprar, tá à venda. Zero bala. Carro muito bom. E tem só os documentos dele que venceu agora mês passado e eu tô trocando de carro, então não vou pagar o documento para trocar de carro. A pessoa que comprar já vou já vai pagar mais em conta. Esse carro custa 18.990, né? O preço dele. Ele é completinho com suspensão inteligente ainda. Você vira ele, na hora que você vira a suspensão do outro lado, o painel dele está sempre reto, sempre reto. É muito legal esse carro, muito bacana. E tô trocando de carro, então eu quero primeiro vender esse aqui. Bom, aí ó, tá vendo? Tem os plugins lá, ó. Curtir, compartilhar. Entendeu? Lógico que isso aqui eu pus só de amostra aqui, não
Não é para funcionar. Tanto é que acho que o cliente que postou o anúncio dele aqui, a pessoa que postou, que eu nem tinha visto, faz tempo que eu não entro nesse site aqui. Tá vendo? Ela não pôs nada lá. Ok? Então, gente, é o seguinte. O outro que eu tenho, anúncios grátis, acho que é isso, vamos ver. É esse mesmo. Agora vamos na loja para você ver os scripts. É esse script aqui, ó. Bem mais simples, um script basicão, mas muito funcional. Tem os anúncios aqui, ó. Você consegue colocar anúncio aqui. O legal é que esse anúncio aqui não vai sair dali, tá vendo? Fica fixo, então tá ganhando por visualização. Aí a pessoa, mas eu acho que eu nem pus nenhum anúncio nele, mas eu quero ver os anúncios listados. Aí eu clico aqui, altera para o modo de texto e aqui vai aparecer os anúncios. Aqui não tem nenhum anúncio, eu não divulguei esse site e eu vou deixar aí na descrição do vídeo para você optar pelo melhor que você achou. Aí você na loja. Na nossa loja tem então aqui, ó, os scripts, tá vendo? R$ 9,90, R$ 9, esse aqui é outra coisa. Tem esse do imóvel também, até esqueci de mostrar para você, ó, imóvel. Opa. Imóvel.noalvo.org. Vamos procurar ele no Google aqui. Pronto. E também não deve ter nenhum anúncio. Eu fiz só para colocar aqui na loja de mostruário. Então, eu tenho esses três scripts aqui, né? Anúncio grátis, imóvel. Ó, esse é para site de imóveis. É usado no Oscresce também. Você pode pegar o Oscresce gratuito e comprar só a template para imóveis. Também usado para. Quer ver, ó? Você pode usar para outras coisas. Aqui você muda a foto e pode usar normal, como classificado normal. Ó. Então tem aqui, ó. Tá vendo? Tem os anúncios, você pode pôr do Google. Esse aqui eu adaptei ele para imóvel, né? Tipo Zap Móveis, tá vendo? Anúncio do Google. Você pode pôr várias fotos da casa. Aqui o mapa. Entre em contato, compartilhar. É, tá vendo? Tem o. Ele também serve isso aqui, ó. Também serviu para cá, ok? Então serviu para vários sites esse plugin aqui, ok? E deixa eu clicar aqui. Aí eu tenho, ó, o ClassPass, né? O ClassPass ele tá aí por R$ 9,90, ok? E é esse ClassPass aqui o mais atual que eu utilizei até para fazer o nosso blog. Então tá aí. Bom, ó, o script do Osclass está aqui, tá? Tem os anúncios aqui da loja. Vamos lá então. Como eu faço a instalação? Esse aqui também é basicão. Esse aqui dá para você vender anúncios pelo PayPal Premium, tá? O ClassPress também, só esse que nós vamos instalar, que você tem que fazer bolar uma outra forma. Por exemplo, você faz uma página, tá vendo? Anúncios. Eu vou até criar, por isso que eu pus aqui anúncios, eu vou criar isso para a pessoa pagar os anúncios, a premium, porque tem como você marcar como premium, quer ver? Ó, gerenciar anúncios. Aqui, ó, ativo, tá vendo? Mostrar mais, tal. Eu tenho como vir aqui, ó. Por exemplo, tem algum prêmio aqui, ó. Aqui, ó. Tem um destacado, tá vendo? Vou marcar um prêmio aqui. Esses daqui eu vou deletar, né? Comprar carteira de habilitação. Tá de sacanagem. Pagar. Você pode bloquear a pessoa para ela não conseguir mais anunciar no seu site, que seria o ideal, porque isso aqui é bandido, né? Fala para você, comprar, vender carteira de habilitação, para mim é bandido, mesma coisa. Então, vem aqui e apaga isso aqui.
Isso não vai ficar no meu site. Pagou, o anúncio não vai estar mais lá. Provavelmente estava até na primeira página porque era um dos últimos, tá vendo? Já sumiu. Vamos aqui, ó, extintor de incêndio. Ah, ele, por exemplo, você fez uma página, criou a página aqui e mandou um e-mail para a pessoa, para os seus clientes, né? E nesse e-mail a pessoa pode pagar um e-mail, um anúncio prêmio, seja por depósito, você põe sua conta, tudo, custo, ou seja pelo PayPal. Aí você vem aqui, ó, marcar ações em massa, ó, marcar como prêmio. Ok? Aí você põe, opa, aplicar, marcar como prêmio. Pronto. E aí qual que é a diferença? O que que muda no anúncio prêmio? Por exemplo, se eu colocar agora, eu não sei se é só ele que tem extintor de incêndio no site aqui. Essa pessoa entra pelo Google procurando por extintor. Aqui, ó. Ele está em azul. Ele tem, tá vendo? Tem dois. Provavelmente é o mesmo. É. Se isso é a mesma. Mas aqui, ó, ele ficou em azul, tá vendo? E ele ficou com essa frasezinha aqui porque ele é prêmio, anúncio destacado. Então isso é bem, bem interessante, bem bacana, ok? Aí você pode fazer dessa forma. Ah, você vai, a pessoa pagou, você destaca o anúncio dela, procura, pergunta para a pessoa qual que é o e-mail dela, né? E aí você vem e marca ela como prêmio, né? Então vamos lá. Agora como que eu vou fazer? Bom, tá ficando muito longa essa videoaula, mas vamos fazer aqui. Vou entrar no meu cPanel, ok? Você entra no cPanel da sua hospedagem, ok? Vou criar um subdomínio aqui. Acho que eu tenho vários aqui porque são vários sites de amostra instalado, ó. Tem blog, tá tudo aqui, ó. Esse aqui é o nosso novo curso, que nós vamos fazer curso de SEO, né? Ah, pelo Hotmart, estamos ainda em construção. Esse curso vai mostrar, por exemplo, eu tenho uma empresa, né? E ela, uma outra empresa, ela faz montagem de porta-palas. É, não é bem assim que se escreve, gente. Assim, ok? E veja que ela aparece aqui, ó, na primeira página do Google, em primeiro lugar, porque esses aqui são anúncios pagos, né? Primeiro lugar tá aqui, ou, na verdade, primeiro não, gente. Tem que sair daqui, ó. Isso aqui o pessoal, eu esqueço, o pessoal usa muito para enganar o povo, mas você vai ver que não muda. Eu acho que é em segundo lugar que vai ficar aqui. Opa. Por que que eu estou mostrando isso para você? Ó, segundo lugar. Porque entre 71.500 e 500 resultados, eu estou em segundo lugar. E se for manutenção, porque nós também fazemos, segundo lugar. Você entende? Então tem pessoas que escrevem porta-palhas assim, tem várias palavras-chave que nós podemos usar aqui, ó. Se eu colocar paletes, ó. Que não é, né? Mas tem várias palavras-chave, o pessoal não sabe, escreve diferente. Tá vendo? Então, nós estamos sempre aqui no máximo, no mínimo segundo lugar no Google. E é um curso, e é na verdade SEO, né? Trabalhar a otimização do site. Vejo que ainda não está liberado para comprar, ó, deve estar. Ó, produto aguardando liberação, porque nós não liberamos ainda.
Nós vamos mostrar para você, porque nós temos o site de classificados, tantos outros sites, nós colocamos sempre ali, brigando no primeiro lugar, na primeira página do Google, brigando entre os primeiros. Por quê? Porque nós aprendemos em 7 anos, de 8 agora, de experiência na internet, nessa questão de otimização de site, a fazer uma coisa simples, mas que dá resultado. Uma coisa simples que dá resultado. Por quê? Tem muitas coisas, muito pessoal que faz curso aí, faz aquela mirabolância inteira. Ah, é código disso, código daquilo. Para quem é leigo no assunto, não vai adiantar nada. E nós reduzimos isso para aquilo que realmente interessa e fizemos isso com os nossos sites. Fizemos isso nos nossos sites. E temos tido muito resultado, resultados muito bons. E aí, através desses resultados, nós estamos criando o curso Como Otimizar Seu Site em HTML, Como Otimizar Seu Blog, Como Otimizar Seus Vídeos do YouTube, tudo isso. Exemplo, ó, recuperador. Vou recuperar aqui. Ó, nosso vídeo aqui, ó. Segundo lugar. Ok? Além disso, deixa eu colocar como recuperar, né? Arquivos perdidos no HD externo. Que é o que o pessoal procura quando é HD externo, né? Nosso já está em primeiro aqui, ó, no alvo.org. Além disso, passando rápido aqui, às vezes eu posso não enxergar. No máximo vai estar na segunda página, porque depende. Ah, mais um vídeo aqui na segunda página. Então, nós também fazemos a otimização. Se você colocar só vídeo, vai aparecer um monte nosso. É nosso esse. Esse é nosso, grupo no alvo. Esse não. Então, primeiro e terceiro lugar. Deixa eu ver se tem mais algum que é nosso aqui. Aqui, ó. Na primeira página, três vídeos. Ó, quatro vídeos. Quatro vídeos na primeira página. Então, é isso que nós vamos fazer neste curso, ok? Então, nós estamos criando esse curso e logo nós colocaremos também no link abaixo. Ou então você pode procurar direto no cursodecel.noalvo.org. Se cadastrar lá e quando tiver novidades a gente manda ou na nossa loja ou no nosso baixar.noalvo se cadastra, porque quando tiver a novidade nós vamos mandar para você. Vamos fazer aqui então o script de classificado? Eu vou fazer da seguinte forma. Como que eu vou criar? A primeira coisa, antes de eu criar um domínio ou um subdomínio, eu tenho que pensar no nome. Quando a pessoa procura para anunciar em site de classificados. Quando a pessoa procura, ela procura mais ou menos isso, como anunciar em site de classificados. Aí, ó, você vai vendo Viva Local, tal, anunciar anúncios classificados. Então, tem que pensar num nome que seja uma palavra-chave. Ó, eu vou fazer aqui, porque depois eu vou deletar. Vitrine popular. Porque acho que nem tem isso. Era um classificado que eu fazia de jornal de papel mesmo, quando eu tinha lá meus 20 anos. Faz tempo. Popular. Ah, tem sim, tem alguma coisa de. Deve ser algum site. Não, não tem. Tem só o domínio, vitrine popular. Aí você já pode ver alguma coisa tipo vitrinepopular.com. Aqui, ó. É, tem alguma coisa assim, a vitrine popular, tá vendo?
com o domínio do WordPress. Então, o que que eu vou fazer? Vitrine popular.novo.org, criando, criei o subdomínio. Aqui no meu caso, se você tiver no painel da Hostinger, o que que você faz aqui, ó? Avançado, você tem que fazer isso aqui. Se você não editar essa zona DNS, os caras não vai achar. Quando fizer www.vitrinepopular, não vai achar seu site. Então tem que fazer assim, ó: www.vitrinepopular. Quando ele digitar www.vitrinepopular, vou apontar ele para onde? Opa, já copiei aqui: vitrinepopular.noalvo.org. Ok? Você vai falar: ah, mas por uma semana só? Não, pera aí que tem um segredinho aqui, ó. Vitrine popular, editar. Aí eu ponho aqui, ó. E agora ele já vai ficar aqui, ó. 14.400 dias. Que eu acho que não é isso, na verdade. Mas ele, depois ele volta, ele fica daquela forma ali. Arquivos, gerenciador de arquivos. E vamos lá fazer a nossa instalação. Vamos procurar a pasta vitrine popular que nós acabamos de criar. Ó, vitrine popular. Apago isso aqui, né? Nesse caso aqui. Deixo a pasta vazia. Voltar aqui. Eu, sinceramente, não gosto desse sistema da Hostinger. Vou estar mudando de provedor de hospedagem logo logo, mas eu não conhecia, acabei vindo para cá de um outro sistema de hospedagem e não gostei muito. Vou estar mudando aí para o cPanel normal de novo. Então, novo host class, ok? Eu vou fazer o upload dele. Demora um pouquinho, tá bom? Vou dar um pausa aqui até ele fazer o upload. Pronto, agora eu volto aqui. E vamos extrair, unzip, desipar isso aqui. Extrair todo o conteúdo então daquela pasta. Vamos lá. Pronto. Agora volto aqui. Já está tudo aqui, ó. Pronto para fazer a instalação. Como que eu faço a instalação? Acesso o domínio que eu criei. vitrinepopular.noalvo.org e já começo o processo de instalação. É simples. Ok? Então dou um install. Tá tudo ok aqui? Tá tudo ok. Então, com a instalação. O que é o host? Database? Isso aqui eu não criei ainda. Então vou criar aqui um host, ok? Aliás, host não. Localhost já está criado, né? Eu vou criar aqui um banco de dados. Tem 17 bancos de dados para 12 subdomínios. Tem banco de dados demais aí. Então, ó, já tenho aqui, ok, alguns bancos de dados. Ó. E eu vou criar para o vitrine. Que vai dar só vitrine aqui.
Nesse caso, você, o seu provavelmente dê mais, porque esse aqui é obrigatório nesse negócio da Hostinger aqui. Aqui eu coloco a senha. E aperto criar. Vou dar um pause aqui, porque a senha é particular e eu vou permanecer como mostruário esse site, a não ser que de repente tenha vontade de tirar ele depois. Apesar que ele não mostrou nada, mas criou. Então tá aqui, né? A gente criou, ó. Vou copiar aqui. Ou não? Copiar. E eu criei o banco de dados do usuário, a mesma coisa para não me confundir, mas você pode criar diferente e colocar a sua senha aí. Então, isso database e o usuário é o mesmo. Esse localhost, no seu pode ser localhost, ok? No meu, eu estou tendo que colocar isso aqui porque a Hostinger agora está dessa forma, ok? Então, tem que colocar. Opa, perdão. Isso aqui senão não vai funcionar. Aí aqui eu coloco a senha que eu criei lá do banco de dados. No avançado, se você quer criar o banco de dados, né? Mas nem sempre dá certo, eu prefiro criar antes, ok? Quando você não tem criado, você cria por aqui. E aí eu dou um next. E ele vai, olha lá. Aqui já está aqui já tá o admin, né? Se eu quero criar um administrador. E aqui o título do website. Vitrine popular classificados. Pronto, vou pôr isso só. E-mail, vou pôr contato arroba no alvo. Onde eu quero atuar? Ah, na Argentina. Todas as localizações. Bolívia, no Brasil. Ah, só um estado? Então você põe só um estado, não, todas as regiões. E aí eu ponho next e ele vai criar, ok? Tá aí criando. Pronto, ele criou, me deu usuário e senha. E agora aperto aqui e vou para o painel de administrador. Agora eu vou fechar todos os outros aqui. E aqui eu vou para o site. Ó, o site está assim, ok? E agora, o que eu faço aqui, ó? Primeiro, ele está em inglês, tá vendo? Então eu vou em temas. Opa, perdão. Eu vou em primeiro em linguagem, né? Falei que ele está em inglês, então vamos primeiro em linguagem. Vou em linguagem. E procura aqui português. BR, né? Que tem o português de Portugal. PT, PT e PT, BR. E ele vai estar por aqui. E é gratuito, ok? Ó, PT, BR. Download. Ok. Aperta em ok. E está aí instalado. Eu posso deletar o inglês, ok? Eu posso, ó, primeiro eu abro, né, no administrador. Pronto. Eu tiro esse do admin e eu posso deixar o site em duas línguas, ok? Posso deixar ele em inglês e português se eu quiser. Então eu deixo aqui, ó, mas eu vou tirar do admin, tirar do website. E aí,
já vai, opa, perdão, apertei errado ali, já vai fazer a tradução. Deixa eu deletar. Não quis deletar, deixa eu. Tem que configurar aqui, português. Abre. Salvar. Ele não está deletando ainda. Deixa eu entrar em editar porque ele não está saindo dali. Então vou fazer assim, ó, salvar. Isso, agora sim, ó. E agora? Deixa eu ver se. Ó, animar. Deixa eu ver. Ele ainda não. Yes. Agora vamos ver se ele deleta. Deletar. Apply. Ah! Perdão, gente, me perdoa, esqueci dessa configuração. Primeiro, é o que ele está falando aqui, ó, e eu não estou lendo o que ele está falando. Primeiro, eu tenho que vir aqui, depois que eu instalei o tema, eu tenho que vir aqui, ó, em linguagens, na configuração, ó, aqui, ó, show more, settings, linguagem, ok? Não, não é aqui, é geral, perdão, geral. Aqui ó, tá o SD, Sunday, Soulday, Thursday, vou colocar aqui, eu tenho que configurar ainda. Só tem o português aqui, ok? A moeda tá vinculada aquele ao location, achei. A moeda está vinculada ali também. Também tem que mudar a moeda depois, tá? É locação ou localização. Brasil. Acre. Ok? Aí se eu vim aqui, ó. Tá vendo? Eu posso editar e colocar, por exemplo, ADDNew e adicionar cidades. Agora eu adicionei ali. E eu tenho que procurar. Aqui eu vou adicionar a moeda, né? Opa, BRL, Brasil Real, RS, Real, opa, Real Brasileiro. Adicionar. Deletar os outros. Deleta euro. Deleta esse. Deleta esse. Opa. Editar. Esse é o que está padrão da loja. Demorando, né, gente? Cancela. Ele ainda está configurado lá. Eu vou vir aqui, ó. Ele ainda está configurado. Então tem que vir em geral desconfigurar, tirar ele aqui, colocar BRL e poder. Deixa eu colocar São Paulo aqui também, né? Samara, São Marino. Tem que achar aqui, gente. Esse aqui é chato mesmo, mas a gente acha aqui. São Tomé. Fortaleza. Maceió,
São Paulo, uau, achei. É que eu vou deixar a mesma coisa, ok? Aqui a descrição da página, se quiser. É bom para o SEO, né? Para otimização do site, mas eu não vou colocar, não. Vou salvar aqui e vamos deletar aquelas moedas lá agora, já que eu não vou utilizar as currências. Agora aqui eu posso deletar as duas, ó. Apply, deleta, ou deleta, apply. Aplicar, pronto, tá só essa aqui. Agora, o que tá acontecendo aqui? Por exemplo, aqui, ó, eu posso mudar o que tá escrito aqui, ó, né? Então, tem aqui são os anúncios, onde eu coloco os anúncios, né, do Google. Aqui é onde eu posso procurar o tema. E agora eu vou procurar o tema que eu quero. Mas que tema que eu quero? Eu quero primeiro, eu quero um tema gratuito. Eu vou colocar aquele mesmo, Real Estate, que é a... Oh, perdão, Real Estate aqui é geral. Real Estate é para imóveis, só que esses daí são básicos, né? Então vamos lá, vamos procurar aqui tema Brasil. Ó, tem alguns temas com cidades. Deixa eu procurar no marketing, temas. Vamos lá. Tem que achar aqui. Eu acho que vai ser um dos últimos. Tem pra tudo, tá vendo? Só que esses aqui são pagos, né? Ah, tem que apertar AL aqui, porque só tá aparecendo, só tava aparecendo temas pagos, né? Continua aparecendo só temas pagos. Só falta não ter mais o tema Brasil aqui. Eu vou ter que disponibilizar para você na nossa loja, apesar que já vai vir com, eu já tenho ele baixado, né? Provavelmente você já vai baixar ele da minha loja, vai estar com o tema aqui, ó. São os temas estão aqui, estão começando a aparecer. Temas com mapa, né? Achei! Tema Brasil. Download. Está estranhando que ainda não traduziu, né? Pois é. Ele vai traduzir. Ativei. E aí, depois que eu ativei, eu tenho que vir aqui, ó. Click where. Eu tenho que começar a configurar as cidades aqui, ó. Por exemplo, São Paulo, tá vendo? São Paulo. Aqui já está configurado, agora é São Paulo. E aí, eu vou configurando um por um, ok? Eu não vou fazer isso agora. Só vou mostrar para você que mudou aqui, ó. Já traduziu, tá vendo? Vou clicar em só anúncio grátis. Então, é só isso que eu queria mostrar inicialmente para você. Selecionar a categoria, as categorias não estão traduzidas, as categorias não traduzem apenas com o idioma, ok? Você tem que ir lá e traduzir uma por uma. Aquele o programmer aqui, ó, que eu mostrei para você, ó, você vem aqui, ó, tema settings, e aí você vem aqui, ó, por exemplo, digite aqui, ó, você está procurando. Põe salva e ele vai aparecer. Vamos ver se já. Aqui, aparece aqui, ok? Procurar, já está tudo em português. Ok? E aí tem as configurações. Eu vou depois fazer o passo a passo da configuração do Ospress para você, ok? Que é um classificado gratuito. Como funciona, tudo que vai ser feito. Essa videoaula foi mais para instalação. Se inscreva no nosso canal, dê um like aí, um joinha se você gostou. Fique atento porque nós vamos estar lançando vídeo, nós vamos fazer todo esse site através do YouTube, do canal do YouTube. E todos os plugins que nós vamos usar, todos aqueles que nós temos no outro site, como utilizar, como fazer,
você vai ter tudo isso aqui no nosso canal, ok? Novidades para esse script, você vai ter aqui como fazer os anúncios prêmios, como cobrar do pessoal, você vai ter aqui. Fora isso, também vai ter muito mais novidades dos outros plugins, dos outros scripts. Se você gostou de algum outro, tem algumas aulas já aí do ClassPass. Vai olhando aí, você vai gostar. Nós vamos mostrar um por um, vamos começar a fazer cursos gratuitos para vocês sobre esses tipos de sites, como renda extra na internet, ok? Assim como também lojas e tudo que você pode montar através da internet com scripts gratuitos e obter uma renda, ok? E além disso, nosso curso de SEO vai estar disponível em breve. Não perca, se você quer se destacar na internet, se você quer ter um bom destaque na internet, não perca o nosso curso. Você vai arrasar com esse curso, vai estar nas primeiras páginas, assim como os nossos sites estão, e assim como a gente tem tido bons resultados. Para você ter ideia do que nós usamos de técnicas no YouTube, nós temos aqui o nosso canal. Vou dar uma pausa para logar no nosso canal. Opa. Estamos aqui no nosso canal. Ó, nós pusemos um vídeo aqui para a gente fazer um teste com isso ontem, um dia atrás. Já tem 206 visualização em menos de 24 horas. Tem alguns outros que a gente não utilizou porque a gente vai fazendo testes. Esse aqui, por exemplo, tem 3 semanas, tem 14 mil visualização. Então, é uma quantidade grande de visualização. Também depende do chamariz do que você está utilizando. Temos também, por exemplo, o nosso vídeo mais acessado aqui. Nós estávamos com 500 mil visualizações, nós tivemos que excluir vários por direitos autorais, sendo que esses que a gente não tem direito mesmo, como esse aqui que nós estamos fazendo um teste com ele, tudo bem. Nós temos um direito previsto pela palavra, né? Que é divulgar o evangelho. Mas esses aqui, ó, que nós fazemos de classificados e tal, tem gente pedindo só porque vê se destacando, pede direitos autorais e o YouTube, infelizmente, não nos protege contra isso. Porque você tem que provar alguma coisa que não tem como provar. Você está gravando o vídeo, é a sua voz, e o pessoal pede para você provar algumas coisas, e eu fico bobo de ver como provar, né? Então é complicado, não é fácil. Mas nós temos, por exemplo, deixa eu ver aqui, eu não estou olhando as visualizações. Tem 160, 170 mil visualizações. Nós usamos todas as técnicas nele, para SEO, né? E é o que mais tem se destacado. Nós temos usado só algumas em um, algumas em outro, para ver qual vai se sair melhor, né? O que mais importa realmente? Então, ó, vou achar o vídeo, gente. Calma aí. 14 mil. Aqui, ó, 168 mil visualizações. Então, esse nosso, o que nós mais utilizamos é aquele que aparece em primeiro e segundo lá no Google. Parece que tem outros vídeos aqui que também aparece lá, porém tem menos, nós usamos menos dessa visualização. Ok? Forte abraço, gente. Valeu. Até a próxima. Não se esqueça de dar um like, dá uma olhada nas nossas redes sociais, adiciona a gente aí. E se tiver alguma dúvida, pergunta aí que a gente responde. Por favor, não venha com palavrões, por favor, não venha com palavras ofensivas e nem de baixo escalão. Apenas. Se tiver dúvida, apenas pergunte, a gente vai responder, ok? É fácil, é simples trabalhar com pessoas. O difícil é trabalhar com pessoas que não sabem conversar. Então vamos conversar aí numa boa e a gente vai poder te ajudar assim como tem ajudado muitas pessoas. Forte abraço e